Bom dia, gente! Domingo! Hoje é domingo e olha só, eu dormi de maquiagem. Não briguem comigo. Hoje a gente vai numa cavalgada. Eu dormi só com o olho pronto. O que que eu fiz? Retirei a maquiagem da pele toda, passei um creminho da Nivea e fiquei com os cílios e o olho pronto. Agora eu só dou uma retocadinha na make e faço a pele rapidinho, porque o mais chato da maquiagem é fazer o olho e colar os cílios, né? Então já domingou, a Sofia tá ali. Cadê você, amor? Olha aqui, gente. Tá escorada. Eu já troquei de blusa, vesti esse cropped, pus uma calça jeans e esse cinto com fivela, porque a gente vai em uma cavalgada. Acho que é a minha primeira que eu vou. O Carlão já foi, né? Algumas vezes. E essa é a primeira que eu vou e eu vou compartilhar com vocês, tá? Cavalgada, para quem não sabe, é tipo um passeio de cavalo, boi, cavalo, carro. O pessoal vai andando, faz um caminho e vai para algum lugar. E é isso, chega lá, eu mostro para vocês e vou filmar tudo. Eu vou só fazer minha pele e arrumar a Sofia, arrumar o cabelinho dela, porque o cabelinho dela dormiu, tá todo desgrenhado. E é isso, gente, bora. Prontinho, gente. Retoquei a make, passei um batom. Ficou ótimo. Eu retoquei só a pele, como eu falei pra vocês. Aí tá zero. Parece que eu fiz a make toda hoje. E o olho tá de ontem, né? Os cílios, dormi tá de cílios. Vamos lá na chacrinha lá buscar os cavalos. Aí eu vou vir de carro com a Sofia, e os meninos. E o Carlão vai vir de cavalo junto com o amigo dele, tá? E é isso, eu vou mostrando as coisas pra vocês, tá bom? Bora! Gente, a Sofia medrosa, onde é que tá? No colo do pai. Veio aqui na fazenda pegar. Eu falo fazenda, mas acho que é chácara. É o quê, amor? A chácara. É chácara, né? Veio pegar os cavalos pra arriar e tal. É arriar que fala? Eu nem sei. Sabe? Sei. Ah. Galinha. Aí nós veio cá ver os boizinhos, ó. Ela correr pro seu lado, você vaza. Você quer me passar medo, seu? Nossa, a gente chega e as levanta, né? Você é brabo, ó. Ó, outra lambendo a bunda. Ou tem que ter cuidado, tem uma cerca que tem choque. Aqui ela não tem. Deixa eu ver. Nossa, que bonitão, bebê. Tô com medo. Tá bom? Sim. Quero ver você montar o cavalo pra me subir em cima. O Vem, cavalo? Fia, desce. É cavalo ou égua? Dois cavalos. É macho? É cavalo. Eu Se for cavalo ou égua, é cavalo. Cavalo o quê? Não, que é cavalo malvado. Eles é cortado, os bagos? É. Porque senão eles veem uma égua lá e fica doido, não fica? Fica. Olha lá, eles lá. Eles lá. Vou lá, tem que ir lá pegar um já. Você vai lá correr atrás? O outro tá na minha bunda. Não vai te andar quando eu não. O outro tá na minha bunda. Oh, pera aí que você vai tirar uma foto minha aqui. Olha só, gente. Carlão pegou um cavalo já. Tá fofinho. Achei que ele não tava em forma pra pegar e não pegou, gente. Acho que ele tá tentando pegar o outro. Olha que fofinho esse lá. É fofinho, filho? Eu vou nascer. Que vou andar aqui. Olha. Olha o papai, penteando a polpa do cavalo.
tá fazendo, Chico? Fica aqui. Chico? Tá alisadinho no bicho, né? Tá bonito? É. Você é doido ficar penteando a popa do cavalo? Um medo do bicho dar um coice. Não, Sofia! Chega perto não, vai pra vem lá. Pra cá. Fica aqui perto da mamãe. Isso aqui é mansinho, né? Ele tem um brabo. Não, vem. Não pode ficar... Ele dá... Olha lá, ó, o pé dele, ó. Ele leva... Quando ele fica com o pezinho assim, ó, ele vai... E acerta a gente. Dá um chute. Dá? Chico, olha aqui. Olha aqui. Aí. Seu história vai encher de foto, hein? Olha lá, nossa filhada. Vem cá, Rodrigo. Ah, ele é mansinho. Toca o berrante aí pro pessoal ver. Toca aí. Viu? Toca. Esse é bom de berrante. Nem o Carlão não é bom igual ele. Né? Vai. Quem? Agora eu. Vai, amor. Eu quero ver o fininho seu. Vamos ver se vai bom agora. Esse peidinho tá fraquinho. Tá bom, não? Ah, gente. Carlão riando o cavalo pra montar. E a Chica beirando. Desbeira, menina. Eu vou tirar foto nesse. Ele é mansinho, gente. Gente, agora é a parte boa. Nós vamos ver os caras correndo atrás do cavalo, porque ele é brabo esse. Quero só ver. Vou ficar ali debaixo da árvore, na sombra. Vem, filha, pega na mão. Eu fico em pé. O papai vai correr, eu quero ver. Olha lá ele lá, ó. Vai correr, quer ver? Quero ver seu pai correr. Vai correr, vai. Olha, correr. Cavalo lá, gente. Ó. O outro tá vindo. Ei, bom. Não vou comer daquele ponto, não? Hã? Não vou comer daquele ponto, não? Que lá? É. Ah, rapaz, que bicho é meio perigoso. Acho que eu vim pra cá, eu tinha uns 11 anos que o cavalo já era. Vai correr! Já era velho, né? Já era velho. Ah. Ó, tem um lá correndo. Eu fui nele, eu falei, eu vou nele, porque eu confio, eu sei, eu não sei. Olha, olha, olha. Cavalo ali é bom toda vida, amor. Meu Deus do céu, o povo é animado. Não vou, não, filha. Você? Não vou, papai me ensinou. Não, ele tá amarrado. Tá? Ui. Vou deixar você andar sozinha, não. Agora tira a foto. Emoção! Eu quero mandar uma bomba animada no chapadeiro! Povo de Deus, dá pra região, gente boa e distinta! Nós estamos aqui, os agradecimentos ao extremo da comitiva Tripolino. Pega mais curto. Mais curto. Aí. E atenção, senhores cavaleiros. Pode andar. Amazonas e Calgar. Opa, somente meia pista. Eu tenho mais o que fazer. Será que você me entende? Nossa paixão de flor, nós estamos perdidos.
lanche. Gente, cheguei aqui na sogrinha, vou almoçar. Aqui tá meu pratinho, refrigerante, feijãozinho tropeiro, saladinha. E é isso, vou comer, que eu tô desde as 8 da manhã sem comer nada. Desde ontem, né, na verdade. Bora. Então, amores, o vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Avalia com like pra reforçar nossa amizade. YouTube entender que vocês gostam do meu canal. Se inscreve no canal pra fazer parte da família. Não se esqueça de me seguir e me acompanhar pelo Instagram pra gente ficar coladinho, beleza? Então, no mais é isso, meus amores. Fiquem todos com Deus. Grande beijo no fundo do coração de cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau! Open up, you open.